A matriz de objeções é um aliado forte do vendedor que sempre tem a resposta certa na ponta da língua. Esse é o caminho mais rápido e eficiente para mapear os tipos de objeções comuns enfrentadas pelos seus vendedores, entender qual momento da venda cada objeção pode aparecer e como agir da melhor forma para contorná-la com confiança. Como faço para usar a planilha da forma correta? Acesse a segunda aba da planilha e nela você encontrará dois passos a serem seguidos. O primeiro passo, entender as objeções. Aqui você vai mapear todas as objeções. Nesse passo temos três colunas, sendo elas tipos de objeções. Aqui você vai colocar os tipos de objeções, o motivo principal, explicação. Nessa coluna você vai colocar os argumentos que levam seu prospect até essa objeção, como resolver. Já na última coluna, você irá colocar as soluções para driblar essa objeção. Após realizar este mapeamento, iremos para o segundo passo. O segundo passo é detalhar cada objeção mapeada acima dentro do seu processo comercial. Para isso, você precisa preencher as etapas do seu processo comercial. Você pode acrescentar mais etapas ou tirar. Aqui segue a mesma lógica do primeiro passo. Porém, aqui você vai detalhar em cada etapa do seu processo de vendas. Em cada coluna, deixamos exemplos e até mesmo sugestões de como você pode contornar essa possível objeção, se for a mesma que você sofre durante a sua rotina de vendas. Se tiver alguma dúvida quanto ao uso do material, basta deixar nos comentários ou mandar um e-mail para market@nectarcrm.com.br.